cima, achei que ia cair. Fui de lado, viu? Lá em cima. Aqui eu nem arrisquei. Gavião, gavião. Não adianta, se você cair, piorou. Quebra a peça. Faz uma descidinha. Aí acabou. E outro, decidi de nada. É por aí, minha marca. Brabo, hein, Marco? Sapatilha é ruim na lama, hein? O fio parou lá, pôs o pé na sapatilha. Olha lá, me ajuda aí, peraí. O fio pôs o pé na sapatilha lá na Ilha Bela, tudo barra. Quase foi pro pau. Porque ela não dá aderência. Olha, Marco, que árvore antiga, ô Gil.